dia a todos. Eu estou bem feliz, bem honrada com esse convite. Oi. Então, estou bem honrada com esse convite. Foi muito legal isso. Muito obrigada a esse time incrível e a iniciativa, né, da manhã criativa no mundo inteiro. Eu acho isso bem importante e inspirador. E aí eu queria sinceramente, assim, do meu coração para o coração de vocês, eu espero também ser inspiradora. Tem alguém respirando aí? Eu não queria que aquilo que eu trago não pode ser esquecido junto com a sua própria respiração. Então, a primeira coisa que a gente tem que fazer assim é dar uma sentida no corpo e respirar. E assim a gente respira juntos, né? Então, essa é a primeira coisa que eu relaciono à criatividade. Uma outra coisa é a gente mudou a posição de corpo, né? Tem um probleminha aqui acontecendo? A gente mudou a nossa posição de corpo, né? Nós estamos sentados no chão. E isso não é uma posição que muitas vezes a gente está usando, né? Então, para a gente ser criativa, a gente tem que mudar os pontos de vista. Nós temos que ampliar os pontos de vista. Porque, em geral, a gente está muito automatizado com aquilo que nós estamos fazendo. Nós estamos, direto ligados nos aparelhos, né? Seja computador, notebook ou celulares, ou TV. E nós estamos direto ligados no fora, nos problemas, no país, nas coisas. E a gente se esquece de si. Então, é esse chamado que a gente precisa fazer. Então, quando a gente senta no chão, a gente bota mais partes do corpo no chão e passa a perceber mais, né? A gente tem a perna encostada, a gente percebe os isquios, e a gente percebe a coluna também. Eu não sei, né? Quem está meio assim, não, talvez não está percebendo. Vai trocar? Tá mesmo. Então, primeira coisa que a gente está fazendo é perceber o próprio corpo, ok? E a respiração. Obrigada. Ele é novo no time. Muito obrigada. Então, ok. Eu queria ouvir uma ou outra frase sobre a pergunta que foi feita. Eu me sinto sensível quando? Que mais? Quando estou feliz. Melchior! Esse é da minha época! Muito bom! Quero mais vozes. Hã? Sempre! Isso! Eu me sinto sensível sempre. Eu choro. Que bom. Que mais? Quando a vida pede para que eu seja sensível. Mais alguma? Quando há compaixão. Eu me sinto sensível quando há compaixão. Quando olham para mim com compaixão.
aquece o coração, né? Mais alguma? Povo tímido, né? Como é que a criatividade surge com essa timidez toda? Então eu tenho essa tarefa de falar sobre o broken, né? Qual que é o momento de ruptura? E, ao mesmo tempo, qual é o momento de conexão, ligação? É o mesmo ponto, sabe? É o mesmo. Essa é uma manhã muito parecida com a nossa, né? O que que nós estamos vendo ali, gente? Eu quero que vocês interajam, por favor. Não me deixem sozinha nessa. Oba, uma teia. O que mais? O orvalho. A teia é o suporte do orvalho, né? O que mais? Uma névoa. Uma paisagem nebulosa pela neblina. Paisagem nebulosa. Bucólico, né? E agora? O que que essa imagem está mostrando? Olhando para dentro de si, o que que essa imagem mostra? Construção. Tem uns sorrisos assim, né? O que será que está surgindo lá? Cores. Hã? Cores. Cores. Luzes. Luzes. Contraste. Como? Contraste. Contraste. Transparências. Transparências. Caminhos, muito bom. Ponte. Ponte. Conhecimento. Conhecimento. Perigo. Perigo. Ó, medo. Quem falou medo? Quem tem medo de aranha aqui? Por quê? Como assim? Teria sentido, né? Essa é uma das aranhas mais perigosas do mundo. Ela é bem venenosa. Coisas amarelas e pretas são venenosas. Cuidado. Cuidado. Então, quando a gente começa a olhar, né, um pouco mais, a gente começa a perceber assim, o que que eu sinto em relação a isso? Como eu sinto? Como eu me sinto? Como que a aranha tece a teia, vocês sabem? Sabem contar com as palavras? Vamos imaginar, gente, criatividade. Nós estamos aqui, né? Como que é feito o tecimento da teia? Ela produz algo... que sai por trás. Tem começo, meio e fim. Tem as bordas. E aí ela passa o fio pelo meio. E ela começa a tecer pelo meio. Todo mundo entendeu, né, esse relato. É muito importante a gente articular as maneiras de contar alguma coisa. Muito obrigada. Quero imaginar mais. O que que acontece? Como que isso acontece? Tem um local também. Tem um local apropriado. Tem um local apropriado. Ela faz uma pesquisa.
Ela entra dentro da nossa casa, naquela janela legal. Ela vê a paisagem, ó. E aí, tchim, é aqui. É bióloga? Não. Não? Na verdade, como eu tenho medo, eu procuro entender como que ela faz. Muito bom. Elas vivem em duplas, tem um casal, né? Como é que ela amarra? Como ela faz isso? Vamos inventar agora. Exercício de criatividade. Como é que ela pega e começa tudo? Como que é? Hã? Faz um nozinho. Faz um nozinho. Nós esquecemos do fio? Tem um fiozinho na mão de vocês? É um fiozinho bem pequenininho, né? Muito pequeno, gente. Vocês conseguem fazer um nozinho aí nesse fio? E se fizesse com a pessoa do lado, como que acontece isso? Será que ela tem um grude, né? Uma cola que gruda na parede ou no galho? Uma cola. Será que começa com uma cola? É que a babinha já é colante. Como? Aquela babinha da aranha já é colante. A pazinha. A substância. Oba! Essa substância, então, a gente pode começar a dar um nome, né? Aminoácido, tá? Proteína, aminoácido. O que é a proteína? É um elemento estruturante. O nosso corpo vai nos ajudar a fazer as nossas células, a renovar as células, né? E esse elemento dela é um elemento líquido, que ao mesmo tempo vai ficando rígido. Mas essa rigidez não é rígida. Por exemplo, vocês estão com o que na mão? É um fio do quê? É um nylon. É fácil fazer nó no nylon? O que acontece? Escorrega, né? O nylon tem elasticidade? Então, o fio que a aranha faz tem duas vezes mais elasticidade do que o nylon. Consegue fazer um nozinho junto com outra pessoa? Por favor, a gente precisa se relacionar e articular coisas. Não dá? Ó, vocês ouviram uma maneira? Tem uma solução aqui. Se eu deixo o nó um pouco aberto e meio como um oito, assim, eu posso encaixar o outro fiozinho e eu começo a fazer alguma coisa, né? Chicletes! Para a gente começar a grudar, né? Que tal a gente fazer umas teias de aranha aqui no mão? Deixar tudo grudado. Vocês sabiam que a força, a resistência da teia ou do fio é 5 vezes maior que a resistência do aço? Sabiam disso? Dadas as proporções dos segmentos, né? Se a gente pegar um segmento de fio de areia, de teia de aranha, e a gente puxar, tensionar, sabe, torque, a gente vai puxar, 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 até o ponto que interrompe, tá? Isso é um teste de laboratório que é feito nas madeiras, nos fios, nos materiais. Então a gente puxa, puxa, puxa. E ali a gente vai ter o momento
vai ter a quebra, né? E essa quebra, ela acontece 5 vezes depois da quebra que acontece no aço. Ó, a diferença. Se a gente transformar isso em quilos, significa que um fio de aranha, um fio da teia de aranha, pode segurar algo muito, muito pesado. O que que um fio de aço consegue segurar, né? Muita coisa, né? O que que um fio de aço consegue segurar? Hã? A cortina de casa. É levinho isso. Prateleiras. Consegue carregar coisas, né? Por exemplo, um carro que está atolado, vem um outro carro, pega um... Não é? Não é assim? Amarra. Depende da espessura. Mas consegue puxar muito. Pode segurar uma ponte. Isso. Tá vendo como a gente está ampliando? Olha como a gente está ampliando. Tem gente respirando aí? Tem que respirar, gente. Então, a superfície que ela cria com a teia, em geral, serve para capturar alimentos, né? Também é a casa dela, se chama de toca. Então, no mesmo lugar que ela mora, no mesmo lugar ela captura, no mesmo lugar ela se alimenta. Então, ela sai e volta, sai e volta. Tá? Ela, quando ela desfaz, ela come de novo e ela transforma aquilo de novo em proteína. Não é incrível isso? Isso é o máximo da ecologia, né? Dentro do ecossistema. Ela não deixa nenhum resíduo. Tem o cantinho dos ovos. Tem umas esperas no meio do caminho, assim, que ela faz para mimetizar que ela mesma está num outro ponto. Aí, os outros animais vêm, enxergam aquele ponto, vão para o outro lado, ali eles ficam fixos. E ali ela captura. E além disso, tem esse aspecto de absorver os impactos, né? Então, bastante coisa, né? A gente não pensa nisso, tem mais ideias lá. Sim. Você sabe dizer, então, qual é o momento que ela sai da teia para encontrar ela fora? É um bom momento para investigar. Então, a gente tem que, pelas perguntas que vão surgindo, o que que a gente vai fazer? Aonde que a gente vai saber sobre isso? Fora o Google, né? Fora. É importante, maravilhoso, uma ferramenta excelente. Mas só que eu vou ter que ir ver. Eu vou ter que ir observar, eu vou ter que perguntar para especialistas, eu vou ter que conversar, né? Eu vou ter que me mexer. E que bom que a gente fosse numa floresta olhar, observar e inventar. Eu começo a imaginar assim que da mão dela surgem coisas. Aí a gente já viu isso em filme, né? Mas eu gosto de imaginar. Eu gosto, adoro. Primeiro eu achei que saía coisa pela boca. Aí eu fui procurar saber algo a mais. Aí eu vi que era uma substância proteica. Eu também tenho proteína em meu corpo. Eu também me alimento de proteína. Como que as coisas se transformam? Em quanto tempo as coisas se transformam? Olha as perguntas que vão surgindo. Então, a gente tem que estar com a mente aberta, investigativa e curiosa para saber, né? Então, aqui tem um pouquinho do desenho arquitetônico ou o design. Ela é uma baita designer.
E ela vai desenhando. E tem uns raciocínios ultrageométricos. Nós podemos, inclusive, matematizar. Qual é o tamanho do segmento, do primeiro segmento, do segundo, e como que ela estabelece, fora do eixo central, um ponto radial, o início do ponto radial, para que dali comece a construção circundante a esse ponto. Nossa, eu estou tendo que usar palavras que eu nunca uso, né? Circundante. A gente nunca usa as palavras. Que bom que a gente possa descrever as coisas. Que bom que a gente possa pensar, imaginar e relatar. É muito importante isso. Quando a gente fica muito sozinho, a gente deixa de fazer uma série de conexões, né? E se a gente ficar com os olhos fixos num ponto apenas, por exemplo, o computador, a gente deixa de fazer exercícios com os olhos e de fazer articulações mentais neurais, que são extremamente necessárias serem alimentadas. A gente vai daqui para casa sempre pelo mesmo caminho, porque é o caminho mais fácil, porque o sinal não atrapalha. A gente não procura saber outras possibilidades. O caminho mais rápido, o mais bonito, aquele que eu encontro as pessoas, o caminho feito pelos meus pés. Se diz que a ponta dos pés se chama olhos. Sabiam disso? A gente fecha com sapato, bota dentro de um espaço com rodas, e nunca mais anda e experimenta o prazer de alimentar as conexões através dos pés. Os índios dizem que os pés é o que nos coloca no mundo. E é o pé que determina o nome da pessoa, porque é o tipo de movimento que ela faz que vai chamar o nome dela. Então vamos ver um pouquinho como é que ela faz os nós e vamos ver se os nós que vocês fizeram são eficientes. Olha as linhas radiais. Como é que ela passa ali por baixo, gente? Eu não vi ela dando um nó. Que tal? Ela tem oito passos. Digamos que ela está com mais condições. Quando eu troco com alguém do lado, eu já tenho quatro mãos, né? Me auxilia. Mas é o máximo, né, gente? É perfeição ali. Essa é uma aranha bem interessante. Ela tem uma carapaça em cima. Ela é exótica. Diz que tem alguns ossos que fazem, que são simétricos. Tem outros que é bem assimétricos. Sim. Objetivo, né? Sim. Mas eu não sei qual. Deve ser caça, né? Vai brincar. Tem várias espécies, né? São as fêmeas que fazem. Mas quando a gente anda na floresta, a gente não está olhando isso, né? A gente está com medo, eventualmente. Às vezes, não sempre. Né? Olha como o olhar podia estar solto e vendo algo a mais. Então, a gente acabou de ver forma e função. A gente acabou de perceber que na natureza tudo tem forma e função. E que os nossos olhos não estão muito ligados nisso. Seria bom a gente passear um pouco. Não precisa ir muito longe. Um parque assim como esse já oferece muitas oportunidades de observação.
Muitas, muitas. Por que que as folhas estão amarelas nessa época do ano? O que que aconteceu com o xilema e o floema? Vocês lembram disso? Só da época da escola, né? Mas aquilo que está fluindo, solto na primavera e no verão, chega no outono, se retrai para guardar energia. E aí a folha que estava alimentada começa a morrer, amarelar e ela cai. Dá uma impressão de morte, mas é uma renovação. E que bom que a gente pudesse observar isso conosco também, né? Todo mundo preocupado que o cabelo está caindo nessa época do ano. É natural. A nossa energia também se retrai para que a gente possa guardar o calor, porque a gente sente frio, né? Então é isso. É tão simples a gente observar essas coisas. Vocês sabiam que a energia, se nós queimássemos a teia de aranha, pelo conteúdo que ela tem, a energia é semelhante a uma bomba atômica? Olha a síntese que tem ali. E o potencial de catálise também. Ai, que palavras difíceis. Nunca mais vi química. Não sei por que está falando dessas coisas químicas. Eu não preciso disso. A gente não observa, né, com prazer, com beleza, a química, a física da natureza. A gente se esquece, fica parado lá naquelas provas que a gente teve que fazer só para ganhar nota. Porque aquele professor não conseguia oferecer um conteúdo mais poético e nem me fazer ficar inspirado ou inspirada. O que acontecia? Acontece muito. Acontece muito. É uma pena, né? Cada vez mais. E aí ficam todos acelerados para adquirir conteúdos, acumular conteúdos internos que nunca são úteis. Por quê? E que serão esquecidos. Porque eles não são acionados. Para que eles sejam acionados, a gente tem que acender as luzinhas deles. Acender, literalmente. Se eu não pensar na aranha e na teia da aranha, eu nunca vou perceber a articulação possível, o espaço. Né? Cada conteúdo que a gente ilumina na prática abre internamente sinapses realizadas pelos nossos dendritos neurais e cada vez mais amplia. Já pensou? E se eu não fizer isso, o que que eu estou fazendo? Fechando. Foco, gente. Vamos, rápido. Resposta rápida. Eu quero saber a sua criatividade mais eficiente agora. Hã? Tensão. O chefe falou isso para mim. Hã? Como é que eu vou poder responder alguma coisa criativa dentro disso? De jeito nenhum. Eu tenho que relaxar. Eu tenho que abrir espaço. Eu tenho que criar essa condição de combinações e articulações diversas para que eu possa ter uma resposta criativa e inovadora. Como é que eu posso fazer inovação dentro do mesmo lugar? Não tenho como. Eu tenho que sair do lugar. Eu tenho que dar um passo para trás. Eu tenho que experimentar coisas que inicialmente pode não ter nada a ver. Mas tem tudo a ver, desde que eu crie esse espaço, né? Desde que eu saia da tensão, desde que eu saia da posição. Olha nós aqui, ó, sentados no chão, admirável isso, né?
Não é gostoso sentar no chão? E que tal que a gente pudesse trabalhar no chão? Onde a gente trabalha hoje, a gente está assim, né? Nós estamos num lugar super legal, onde a gente bota o computador aqui, trabalha no chão, ou tira o computador e vai ali fora e planta. Põe o pé no chão, observa as plantas. Hoje tem sol. Espaço. Né? Imagine então que esse conjunto inteiro de articulações possa fazer criativamente um tecido feito com o fio da aranha. Essa você gosta, hein, Aline? Existe uma aranha em Madagascar que tem um fio que é semelhante ao ouro. E esse tecido que vocês estão vendo é feito com o fio da aranha. Foram 7 anos coletando mais de 1 milhão de aranhas, casais, fêmeas, que faziam seus fios. Olha a ideia. E nessa coleta, 80 pessoas passaram a tecer o fio, encordoamento chama isso, para então passar para o tear, para então fazer 4 metros de tecido. E essa roupa maravilhosa. Isso, mas é que elas produzem, sabe? Elas produzem de novo, sim. Então elas foram extremamente generosas, né? Foi uma interação ali. Houve, sem dúvida. Elas são bem bravas, essas aranhas, sabe? E chama Néfila. Elas produzem tudo de novo. Uhum. Assim também nós, né? Tem possibilidade de nós não estarmos criativos? Não tem. Só que a gente não vê. Porque nós estamos focados, precisando responder rapidamente. Quanto mais rápido, mais competente eu sou. Grande coisa. Eu não quero ser mais rápido. Dá para entender isso? O mundo exige a rapidez. Quanto mais rápido, o QI mais alto. Isso é o nosso aprisionamento. Sabiam disso? É a nossa falta de liberdade. Quanto mais rápido, nós estamos respondendo mais rápido dentro de padrões e não criativamente. Quando já tem um padrão, já não há criatividade. Há apenas esforço constante e energia circulando. Respostas automáticas. Somente. Quando eu me libero disso, eu relaxo, abro espaço, eu posso ser criativo. E a criatividade flui natural. E todos somos criativos. Olha o que acontece. Isso foi feito uma experiência em 2003. Lá estão eles, o Simon Pierce e o Nicholas Godley. E o resultado disso foi para o Museu Victoria and Albert, em Londres. Mas o resultado disso pode ser científico. Por exemplo, com o mesmo conhecimento que nós geramos aqui, não fui eu que passei para vocês, foram vocês que falaram. Né? Eu só disse, olha, 5 vezes mais, é 2 vezes mais. Eu só disse essas coisas assim, que os cientistas chegaram à conclusão, né? Nós podemos ser os cientistas. Vocês sabem disso?
Cada um de nós é um curioso, um investigador. Cada um de nós pode olhar para as coisas, para a natureza e inventar. Eu invento que o jeito que ela faz para grudar num galho é um monte de fiozinhos menores que agarra o galho. Eu inventei isso. Eu não sei se é assim. Ah, como eu tive essa ideia, eu vou checar. Vamos ver se é isso mesmo? Eu vou olhar na realidade, eu vou pegar uma lupa ou uma máquina que tire foto macro, aí eu registro, ou eu vou falar com um cientista, com um biólogo, com alguém que entenda de aracno... Nem sei o que. Artrópodos, né? Ok. Agora, se eu uso esses raciocínios, eu posso pegar e imaginar o que eu posso fazer com isso. Então, eu posso ir na natureza, que é a fonte, ou eu posso ir nos problemas, que é a fonte. Quando eu tenho um problema, eu tenho que ver como resolver aquilo. Eu tenho que olhar bem para ele com calma. Eu preciso entrar em soluções. Às vezes, as soluções têm que ser rápidas, tipo assim, o som não funcionou. Tinha uma solução B, né? Ainda bem. Senão, a gente tinha que inventar. Eu ia ter que falar mais alto. A gente podia fazer um megafone. A gente também podia fazer aquilo que aconteceu lá em Wall Street. Ocupe Wall Street. Eu falo, aí é a linha de trás repete, fala para os outros. A linha de trás repete, fala para os outros. Megafone humano. A gente pode inventar o que a gente quiser. Então, aqui tem uma roupa. Ela chama Moon Parka, né? Que é uma roupa como inspirada nos astronautas, mas ela tem sido útil e estão fazendo testes hoje, 2016, nas montanhas do Japão. Testes contra frio, durabilidade, tempo de uso, calor, retenção de calor, articulação, movimento. Dá para entender? Voltamos a respirar? Onde que nós estamos sentados hoje? Num aquário de vidro, cheio de estímulos externos. Um lugar lindo, né? E a nossa mente foi lá e está aqui ao mesmo tempo. Nós não podemos nos esquecer dessa capacidade da mente. Ela vai aonde a gente quiser. Mas ela não pode ter o medo como obstáculo. Quem que falou medo? Imagine, né? O chefe falou assim: eu quero agora. Medo. Ninguém vai criar com medo. Nem ninguém vai criar com carência. Eu preciso encontrar uma solução agora. Ai, que eu faço? Carência. Nem ninguém vai criar com preguiça. Ai, eu não vou conseguir. Ai, não vai dar certo. Eu nunca vou conseguir, eu vou perder meu emprego mesmo, na verdade. E ninguém vai criar competindo. O meu é muito melhor que o dele. Não surge inovação desse jeito. Ainda que o mercado inteiro esteja falando isso. E também ninguém vai criar com orgulho. Tipo,
eu sou melhor. Eu sempre queria tudo. Aliás, eu sei de tudo. E quando a pessoa tem essa postura na mente, é justamente quando já está transbordando demais de conhecimento e falta de experiências. Então, não tem vazio ou espaço suficiente para criatividade, porque está lotado. E ainda tem um últimozinho, que é o apego. Quando eu criei, é meu. Danou. Aí danou. Porque prende, gera tanto obstáculo para si mesmo, que não circula mais aquela criatividade toda que é natural. Então, tudo que nós deveríamos fazer é respirar, criar espaço. A aranha vai criar quantos espaços forem necessários nos lugares que ela quiser, desde que ela não seja aprisionada pelo Piers lá. Nós podemos criar esses espaços aonde a gente quiser, mesmo que a gente sinta que está aprisionado. Não é verdade. É tudo uma criação de nós mesmos. Nós estamos sempre livres, sempre. E com essa criatividade absolutamente incessante e disponível. Tudo que a gente tem que fazer é sentar, perceber o corpo no solo, estruturar a coluna, criar espaço interno e permitir essa fluidez da energia criativa. Isso. Obrigada.